Alô, amigos. Esse é o canal Roberto Kodama trazendo mais Fortaleza para você. E nesse vídeo vamos dar uma geral na montagem do elenco do Juan Pablo Voivoda para 2023. Quem chega? Quem sai e quem permanece no Fortaleza. Mas antes, eu peço a você, meu amigo torcedor do Leão, te inscreve no canal. Te inscreve no canal porque aqui no canal Roberto Kodama eu sempre trago informações importantes do Fortaleza para você. O Fortaleza trabalha na montagem do elenco para 2023 e prioriza cinco posições. A reapresentação do time tricolor comandado pelo argentino Juan Pablo Voivoda está marcada para o dia 26 de dezembro, com a cúpula do futebol trabalhando com nomes para diversos setores. Além do ala Iago Pikachu, que chega por empréstimo de um ano, junto ao clube japonês Shimizu S. Pulse, o clube deseja cinco peças. Zagueiro, lateral-direito, lateral-esquerdo, meia e centroavante. Em caso de saídas fora do planejamento, esse montante também pode aumentar. Em processo de negociação, o clube firmou uma proposta de compra pelo meia Wellington Rato do Atlético Goianiense. Os valores agradam a diretoria do Dragão, mas há ainda concorrências do Vasco e também do São Paulo. Na lateral esquerda, o Fortaleza tem vários nomes mapeados, como por exemplo Bruno Pacheco, do Ceará, e Gabriel Suazo, do Colo-Colo. A equipe tem o setor como uma das prioridades após a saída de Juninho Capixaba, que encerrou o vínculo em dezembro do PSI e se transferiu para o RB Bragantino. Vale ressaltar ainda que a equipe Leonina. Tenta a permanência de Caio Alexandre do Vancouver Whitecaps do Canadá. O volante quer seguir no clube, mas requer acordo com a equipe do exterior. No momento, o elenco de voivoda soma 34 peças. Na renovação até 2024, a gestão tratou o fortalecimento do plantel como um dos pilares do projeto tricolor. Em 2023, a equipe participa de cinco torneios: Campeonato Cearense, Copa do Nordeste, Copa do Brasil, Série A do Campeonato Brasileiro e também a Libertadores da América. Olha o elenco do Fortaleza para 2023. Goleiros, Fernando Miguel, Kennedy e Luan Poli, todos até 2023. Zagueiros tem cinco, Benevenduto 2026, Tite e os Cebajos até 2023, Abraão e Brites até 2024. Lateral esquerdo só tem um, o Bruno Melo, que até 2023 estava no Corinthians. Lateral direito, Tinga, Landazuri e Vitor Ricardo, todos até 2023. Volantes tem 7, o Felipe até 2023, Fabrício Baiano, Ronald, Lucas Sacha, Matheus Jussa até 2024, Jussa que estava no Qatar SC do Qatar, Hércules e Zé Wellison até 2026. Meias tem 3, o Lucas Crispin vai até 2023, o Samuel até 2024, e Luiz Henrique, que estava no Vasco, vai até 2023. E atacantes tem 12 ao total. Silvio Romero, Robson, Pedro Rocha até 2023, De Pietri, Igor Torres, Gustavo Coutinho, Moisés, Romarinho, Edinho, Thiago Galhardo, todos até 2024, David da Hora e Renato Kaiser até 2025. Lembrando que Igor Torres estava no Bahia, Gustavo Coutinho estava no esporte, o Edinho estava no Juventude. E o Renato Kaiser foi cedido ao Daejeon da Coreia do Sul, mas recupera de lesão no tendão de Aquiles. Como eu falei antes, o grande problema do Ceará é a lateral esquerda que será tratada como prioridade. E nisso está o interesse no lateral esquerdo chileno Gabriel Suazo, de 25 anos. Que defende o Colo-Colo, time do seu país natal, e tem contrato com a equipe até o fim deste ano. E de acordo com o Diário do Nordeste, o Leão do Pici não é o único clube brasileiro interessado no lateral. Por conta do fim do vínculo com o Colo-Colo e a baixa possibilidade de renovação, Suazo e seu staff podem negociar. Com qualquer clube. Apesar do interesse do Fortaleza, o clube ainda não fez uma proposta oficial pelos trabalhos do chileno. Confira quem saiu do Fortaleza: Juninho Capixaba e o goleiro Boeck. A intenção do goleiro é se aposentar. Emocionante o que ele falou na despedida. Fica um legado, não sei o que vai acontecer, mas esse ano foi com certeza o último jogo em casa. Provavelmente vou aposentar mesmo. Agora o Fortaleza é minha casa, então vamos ver o que vem pela frente. Foram seis anos intensos e bacanas, vou descansar. Essa história é algo memorável e inesquecível. Jogadores que podem sair: Caio Alexandre, Lucas Lima, Otero. Matheus Vargas, que pode estar indo para o esporte... Felipe, que tem proposta do Goiás... E Robson, que tem proposta do Coritiba... Renovaram seus contratos... Romero e Fernando Miguel... Até o final da temporada 2023... E Thiago Galhardo até o final de 2024... Tá aí, esse foi o geral... Sobre o mercado da bola... Sobre o elenco do Fortaleza para 2023... Quem sai, quem fica e quem pode chegar no Leão do PC. Se você torcedor do Fortaleza gostou do vídeo, dá joinha, dá joinha que sempre apoia o canal e o mais importante, meu amigo torcedor do Fortaleza, te inscreve no canal. Te inscreve no canal porque aqui no canal Roberto Kodama eu sempre trago informações importantes do Leão do PC para você. Muito obrigado, beijo no coração e fique com Deus.